Fala, guerreiro, aqui o Tenente Thiago Henrique. Nesse vídeo a gente vai falar sobre estrangeiros que se formam na Academia Militar das Agulhas Negras. Então, com certeza você já deve ter visto, né, em alguma formatura, por exemplo, lá na AMAN, cadetes com um uniforme diferente. Talvez você tenha ficado com alguma dúvida, né? Pô, quem são esses cadetes? O cara tá vestindo uma farda diferente do cadete brasileiro, uma farda de outra cor. Então, esses cadetes são cadetes estrangeiros, tá? Por quê? Na AMAN, na Academia Militar das Agulhas Negras, abrem-se espaços, né? Abrem-se vagas para que cadetes de outros países possam se formar junto com os nossos cadetes. E por que é feito isso? Isso é feito com os países amigos, né? Para estreitar ali as relações diplomáticas entre o Brasil e essas nações. Então, nós temos nações que mandam cadetes para se formarem os 4 anos lá na AMAN, né? Então o cadete ele entra no primeiro ano no básico e ele só sai, né? Ele se forma no 4º ano junto com os demais cadetes da academia. Então, principalmente países ali da África, alguns países aqui da América do Sul, eles mandam os seus cadetes para participar de toda a formação na AMAN, né? E existem alguns países, principalmente países mais desenvolvidos, né? Como a China, por exemplo, os Estados Unidos, que mandam cadetes aqui para o Brasil para fazer um estágio de menor duração. Então o cara passa aqui 6 meses, 3 meses, 4 meses, né? Normalmente no 3º ou 4º ano, né? Nos últimos anos. E normalmente eles mandam cadetes para fazer esses estágios. Da mesma forma, o Brasil também envia os seus cadetes, principalmente os cadetes do 4º ano, né? Os cadetes que estão para se formar, para outros países, para que eles passem lá algum período. Então, nós temos aí os PIVANA, né? Que são estágios que alguns cadetes, né, principalmente os cadetes melhores classificados, tá aí a importância de você estudar lá dentro na sua formação, para você ter uma boa classificação. Esses cadetes, eles têm a oportunidade de ir, né, ele vai, né, o cadete ele vai fazer estágio fora do país. Então, para a Europa, para a Ásia, para os Estados Unidos, aqui para a própria América do Sul, na América Central. Então, os cadetes eles têm essa oportunidade. E aí o tempo desse estágio varia, né? Tem estágios de 2 semanas, 1 mês, né? Estágios maiores, então depende aí do local, tá? Então, existem sim vagas, né, para cadetes estrangeiros. É uma atividade diplomática, né? Assim, o Brasil ele estreitar laços diplomáticos com outros países. E uma coisa importante, né, que você tem que entender é que esses cadetes eles não tiram, eles não roubam, né? Como eu vi alguns comentários, eles não roubam vagas, né? Roubam entre aspas vagas de cadetes brasileiros, tá? E já existe uma separação de vagas para esses militares realizarem e é uma atividade importante, sim, pessoal. Por quê? Como eu falei, é uma atividade diplomática, tá? Então, é importante que o nosso país ele mantenha uma boa relação diplomática com o maior número possível de países. E essa é uma das atividades que são realizadas, tá? Então, só para você ter essa ideia aí, tá? De quem são esses cadetes estrangeiros, beleza? Então, ó, já curte o vídeo aí. Se você não conhece o nosso blog, elitemil.com.br/blog, vai lá que tem muito conteúdo interessante também sobre carreira militar, mundo militar, curiosidades, tá? Tenho certeza que você vai curtir muito, beleza? Forte abraço, curte o vídeo, fé na missão e até a próxima!